chegar para mim o Espírito Santo. Mudou meu jeito de viver, um crente diferente ser. Ele me fez. Ah, eu percebi sede do Senhor, então a Ele orava mais. Chegou enfim aquela unção que anelava o coração pra ter mais paz, muita paz. Eu não devo abrir mão. Eu quero é transferir. Você sente que o Senhor com seu Espírito mudou todo o seu jeito de viver. Não abra mão do que sentiu, pois foi o céu que se abriu e veio a bênção. Que alguém pode fazer em relação ao que você já recebeu do Eterno Pai? Se o condenarem como um réu, seja mais firme, mais fiel e vá em frente. Eu não devo abrir mão.